Foi! Olha o tanto de romerita pra trás, ó. Olha lá, o bobo lá. Thiago, lá atrás, Thiago, ali, papai. Tá com maldade pra trás, ó. Ó, bombeira, chama lá atrás. Não, primeiro lá. Primeiro pega uma. Então, hein? Agora que você vai ver quem vai roubar. Um vai na questão, então. Decai demais, né? Também decai demais. Hoje a disputa acirrada, Antônio Governador pelos primeiros lugares, a segunda de diferença. Você vai acompanhando agora as vantagens. Sai pra lá, mano! Todo esse desafio de tempo. Vai rolou mais um ali. Desceu. O Thiago não vai aguentar. Tá passando ali, ó. O Thiago não vai aguentar, né?
quarta colocação. O elemento X também vai aparecer. Aí eu pulo dele. Atenção agora com o comandante Carvalho, já primeira colocação. O homem tá matando a pau, velho. Romerito. Já passou outra, já, Os melhores momentos, olha o seu papel agora, 4 minutos e mais uma volta. Passou o outro, olha lá. E finalizar a categoria MX1. Passou aqui na volta. A decisão categoria MX1. Finalizando Estão liberando, ó, filha. Vem passando do novo na primeira colocação na categoria MX1. Manda salva. Primeira colocação. Ó, o 3 apanhando. Ó. E aí? Experiência, né? Mais não. Você anda caixinha. Olha lá, Nil. A motor lá. 3 passou, motor. É só essa Ação! Até disputa na categoria MX1 na Copa, aqui na cidade de Patos, Minas Gerais. Thiago e Romerito. Ó, o cara acabou de cair, tá em quarto já, velho. Olha. Ó. Olha lá. A água cansou. Ali vai dar tombo o negócio. Passou, cara, lá. Esse cara de binóculo, não é? Goiânia.
cachorro nele. Na costela passa, ó. Já tentou fechar ele, como ele perdeu também? Agora tem eu, comecei a prova de última volta. Última volta para o Correio. Passando a categoria Emerson. Aê, Maxi!